Fala galera do canal, Carol Santana aqui. Hoje eu vou dar umas dicas para você ficar com o quadríceps grande. E antes, a gente vai fazer umas mobilidades aqui para poder te ajudar a ficar com a perna assim, ó. Ó! Oh, que isso, hein? Primeira dica, vou fazer um agachamento livre e vocês vão ver a diferença de um agachamento com mobilidade e sem a mobilidade. Bora lá! Esse foi o agachamento sem mobilidade. Vou mostrar para vocês o tipo de mobilidade que a gente faz para soltar a musculatura e ajudar no agachamento. By your side, the run of the lives, watching you cry for me. Get on your knees, apologize, please. Now, why don't you die for me? I'm in the king, ruler of things, give me the diamond ring. Get on your knees, apologize, please. Now, why don't you die for me? I can go, but I can't find a connection. Segundinhos em cada mobilidade, vocês vão ver a diferença do agachamento. Vamos partir agora para o nosso segundo exercício dos três favoritos. Eu vou explicar para vocês como fazer o melhor exercício na cadeira extensora. Vamos partir agora para o segundo exercício na cadeira extensora. Na cadeira extensora existem várias técnicas de você fazer um treino legal. Hoje eu vou passar para vocês como se posicionar na cadeira. É importante sempre estar posicionado direitinho, com isso aqui, com a parte da posterior da coxa bem coladinha na cadeira. Os pés. A posição da almofada aqui embaixo, ela tem que estar sempre em cima da canela. Movimento correto, contrai o abdômen, sempre com o abdômen contraído. A extensão total da perna. É legal você esticar a perna, o movimento completo. Estica a perna e controla a volta. Estica e controla a volta. O pé, sem ficar pontinha do pé, virado para cima. Existem várias técnicas aqui na cadeira que a gente pode trabalhar, mas essa vai ficar para o próximo vídeo. Então, nosso terceiro exercício favorito aqui é a passada com a barra. Tem duas formas de fazer a passada, com a barra, que é essa que eu vou fazer agora, e com o halter. Vou fazer agora com a barra e vocês me acompanhem. I'm in the game, ruler of things.
from the diamond ring. On your knees, apologize, please, I want you to die for second day, but you get dedication. Late at night, I can deal with the creeping. Every night, it's like a miracle. Can get it for me. Agora nós vamos fazer a passada com o halter. Uma dica importante é o posicionamento das pernas e dos braços. Vou mostrar para vocês sem o halter. Sempre alternando o braço com a perna. É importante para o equilíbrio. Você consegue sentir mais a musculatura assim. Bora lá fazer com o halter. Esses foram os três exercícios que eu gosto muito de fazer. Para mim são muito importantes no treino de quadríceps. Se você curtiu, dá um likezinho aí e comenta aí embaixo se você gostou. Pode falar agora aqui.